No dia 8 de novembro de 1952, foi publicada a primeira tabela de vendas de música pop no Reino Unido, pelo New Musical Express. Depois da equipa da redação ter pedido a 53 lojas de discos para divulgarem os números dos discos mais vendidos, Here in My Heart, de um tal Al Martino, foi o primeiro número 1 da primeira tabela de vendas publicada. A música permaneceu no topo durante 9 semanas. E aqui está ela, 67 anos depois. Al Martino, Here in My Heart. Please be mine and stay here.